Olá pessoal, tudo bem? Hoje a receita é uma receita maravilhosa. É uma receita para você baixar o seu colesterol, para você refinar o sangue. Isso você só vai usar dois ingredientes: água e o alho, ok? Mas antes de eu passar a receita, eu gostaria que você tocasse aí no sininho e se inscrevesse aqui no meu canal. Eu sou novo no canal e gostaria que você me ajudasse, ok? Também lá no Quai, você toca lá no coração, curte, compartilha e me segue no Instagram e no Facebook. Meu nome é Givaldo Gomes. Agora vamos lá para a receita de hoje. Todos os dias eu estou trazendo uma receita para a nossa saúde, ok? E a receita hoje é para você baixar o seu colesterol, refinar o sangue, vai acabar com a má circulação, aquelas câimbras que dá no pé, ok? E você vai se sentir aliviado, ok? Então você só vai usar 3 dentes de alho. Você pega 3 dentes de alho, descasca ele, machuca ou então espreme ele num copo de água, ok? Você deixa lá e após você fazer isso, você coloca na geladeira, ok? No outro dia de manhã, você toma aquele líquido, feito eu estou fazendo agora. Ontem eu machuquei os 3 dentes de alho, deixei dentro, tá na geladeira, a água chega, tá geladinha, ok? E agora eu vou tomar para vocês verem, entende? É maravilhoso. Você toma devagarzinho, ok? Porque o alho, ele é antibiótico, ok? Ele desentope as artérias, entende? E faz bem ao coração. Se você tiver com alguma inflamação, vai desinflamar, ok? Porque, como eu já disse, o alho é um antibiótico. Aí você toma. Só que esses 3 dentes de alho que eu deixei aqui, quando você tomar água, não jogue ele fora não, que ele serve para 3 dias, ok? Quando você acabar de tomar água, aí você completa, enche de água de novamente e coloca na geladeira. Esse 3 dentes, que você machucou, ele serve para 3 dias. 3 dias de uso. Após 3 dias, você tira ele, joga fora e bota mais 3 dentes. E aqueles 3 dentes vai servir mais para mais 3 dias. Você tem que fazer isso 30 dias consecutivos. Você fazendo 30 dias consecutivos, agora eu vou acabar de encher. Pronto. E vou colocar na geladeira. Amanhã de manhã, tomo novamente e enche novamente o copo, ok? E tem que fazer isso por 30 dias, ok? E como eu já disse, os 3 dentes de alho, eles servem para 3 dias seguidos, sem jogar fora. Depois de 3 dias você tira e joga fora, tá tudo bem, né? Então amanhã eu trarei uma nova receita. Tchau para todos, felicidade!